Ele recomendou a gente a colocar o volume em 100%, não sou louco? Eu sou besta, filho. Checkpoint. Nossa, mas o cara deixar o checkpoint visível. Opa, XPzinho. Aí, a galera entrou aí, vamos esperar eles? É, o Caião falou que tá entrando. Bora, rapaz. É só subir aqui, boa, boa. Vamos que o Wolverine não tem medo de nada. Ó o Digsal. Ih, 30 segundos. Interar 38. Abri a porta. Meu Deus. Nossa. Tem que quebrar o vidro. Acha carvão, velho. Nossa. Alguma coisa do aqui, chão. Aqui, ó. Bola aqui, tem bola aqui. Quebrei. Vambora. Boa. Nossa, que da hora esse mapa, velho. Beleza. Tá preula, foi só pra ficar esperto, hein, casal. É literalmente jogos mortais, velho. Tem coisa aqui, Sassuchão. Gritou na minha orelha. Level 3. Mano, é literalmente jogos mortais, é igual o filme. Ó, achei uma parada aqui em cima, um cartãozinho. Aqui, bora. Interagir, vambora. Ah, mano, só eu que me assusto, velho. Os jump scare dá em uma pessoa só, velho. Pra mim não apareceu não, velho. Os jump scare dá só em quem passa do pedaço primeiro. Aqui, ó, interagir. Já viu que a gente vai ter que acelerar, velho. É, mano, isso daqui é quanto mais rápido, melhor. E a vida não recupera, tá? Pelo menos... Ah, mas se a gente morrer, a gente volta do checkpoint, tem essa. Aqui. Não, mas vamos ver até onde a gente vai sem morrer, mano. A meta é não morrer, né? Welcome to the second game. Quem in front of you there is a glass bridge. You must make it across, but be careful. Oh, se bem que o parceiro aqui já foi na frente, ó. O Nandinho já foi. Vai, Nandinho. Agora ele vai. Vai, Caio. Agora é você, então vai. Então vou subir com ele, bora. Será que ele sabe? E agora? Beleza, agora eu e tu. Tá faltando um. Deixa eu ver se eu acho isso aí. Aqui, ó, caro ou coroa? Calma aí, vai. Você quer qual? Welcome caro ou coroa? Eu quero começar de novo. Meu primeiro dado foi dele. Segura aí, Caio. É que eu acho que tem que ajustar meu dado. Mas tem um caro ou coroa aqui, ó. Joga, cara. Deu cara. Cara, vai. É você. Poxa, você então. Que pediu o cara, maluco. Ué, quem ganha que tem o prejuízo? Mas você é burro, cara! Cai, Sassuchão. Eu e tu agora. Eu vou jogar o dado. Não é possível que é tudo reto, é só pra enganar a gente, velho. É, agora é torto, então. Ai, meu Deus, é muito burro. Ah! Você caiu fora do vidro, velho. Mano, é isso. Ah, mano, eu não consigo passar, velho. Ah, o Digsal tá olhando a gente ali de cima. Será que não tem direito autoral, não, velho? Ah, boa, meu garoto. Vambora. Tem que abrir esse portão. Ó, achei um botão aqui, open shutter. Vamos ver. Abrir. Ah, é do portão. Eu não vou ficar aqui, não, filho. Vai você primeiro. Michael Myers, nenhum jumpscare me pega, velho. Eu sou o Wolverine e estou assustando até agora. Ah lá, a gente reconhece esse banheiro. É o do primeiro filme. Ó o bagulho de vida aqui em cima. Ele falou alguma coisa que a gente tinha que procurar, velho. Puta, eu não ouvi, eu tava felizão antes de traduzir. Será que é isso? Beleza, vai cair água, olha pro céu. A gente tem uma que subir saída. Pra cá, ó. Aqui, ó. Beleza, já entrei. Ó, uma porta aqui. Sai fora. Olha o espelho quebrado ali, vai ter 7 anos de azar. Você vê uma escada, você passa embaixo ou você fica com medo? Eu passo embaixo, velho. Mentira, eu também não abro. Ih, falta um cartão, Sassuchão, vou ter que achar. Cara, vai ter alguma coisa pra cortar nessa sala, que a gente vai cortar essa porta, vai entrar e vai achar o cartão lá dentro. Quer apostar quanto que vai, o cartão vai estar dentro de uma máquina de impressora? Aqui? Achei, não tava, perdeu. É o CRXM que fez esse mapa aqui. Ih, velho, que isso? Ele tá ali ainda, doidão. Mas ele não mata nós não, é só pra assustar nós. Cadê? Arrepio que eu dei agora. Entrei calma. Qual andar que é o seu, hein, casão? Sétimo andar, please. Então vamos ter que ir de escada, vem. Ah, nossa. Nossa, mas eu sou muito ruim, cara. Ele não pula bem. Ai, caí. Boa, aê, boa. Salsichão, vou tentar. On, salsichão tá on. Nossa, vai ter que achar a alavanca que para o bagulho. Já vai. Puxa tudo. Já vai. Já vai. O bagulho tá vindo, hein, casão? Mano. Nossa, tem muita alavanca, velho. É, as que estão pra cima. Boa. Abriu aqui, ó. Pulei. Que? Abriu o quê? Abriu um buraco no chão. Passei pro 9. Boa. Boa! Não apareceu a cutscene pra você? Não. Só passa, acho que, pro primeiro. Acho que é pro instigador, na verdade. É pra quem faz a ação. Ó, XP. Ai! Que isso, velho? Ai! Ai! Você viu? Se tivesse um efeito sonoro agora, pra eu tinha me borrado, um velho. Fez um...
tá você quebrou a lâmpada, velho? Eu não. Já tava assim quando eu cheguei. Ah, opa. Não, aqui é o começo, mano. Nós voltamos pro começo, desculpa. Eu sou péssimo com localização dentro de jogo. Ó, tem alguma coisa pra apertar aqui, não. Aqui, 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 ó, aqui, ó. O mano achou. Ele tá piscando a lanterna desesperado pra tentar falar pra gente. Ah, era no meio da moitinha. Ó, o tio Paulo tá por aí. Eu odeio quando tem essas paradas. Ó, botãozinho. Ó, inspecionar um bagulho. Traço, traço 5. Tá, o último número é 5. A gente tem que achar uma combinação de 3 números. O do meio é 3. Tananã, 3, 5. É, e o outro eu acho que é esse documento aqui, mano. Esse documento aqui é o quê? Alguém clicou nesse documento não, aqui? Não, não, esse aí tava inclicável mesmo. Eu acho que o Tante vai ter que adivinhar, se pá. 1, 3, 5, vamos ver. 2, 3, 4. Eu acho que é 8, 3, 5. Por que 4? Não tem 5, só tem 1, 2, 3, 4 e 5. É, então testa aí, mano. O último é 5. O último é 5. 3, 3, 5. O do meio é 3. 3, 3, 5. Eu acho que é 5, 3, 3, 5. É. 4, 3, 5, não. 5, 3, 5, vai. 5, 3, 5. É, você achou o outro 5, eu sabia, deve ter achado, certeza. Welcome to the fourth game. You've done well up until então, this point, ter que ir lá, vai ter que survive this one. Nossa! 5, 3, 5. É. Falaram que o maninho tava comunicando a gente por código Morse ali, que ele achou a saída. Nossa, salsichão. Qual foi, mano? Meu personagem não... Eu não posso falar isso, né? Não, mas não é pra correr. Você só tem que passar aqui, ó, Vrum. Vou sem olhar, então. Ai, fui burro. Errei e fui Neymar, véi. Beleza, chegou numa parte que eu não consigo. É só pular, pega a dica aqui, ó. Na hora que ele passar, você pula. É que a hitbox dele tá um pouco maior do que parece, do que tá aparentando. Você tem que esperar ele passar do meio, aí você pula pra frente, vai. Isso. Passei. Ixi, vamos ter que esperar aqui. Eu quero a minha mãe. 2000 anos depois. Easy, Digisol. Manda uma difícil. Tá, pelo, agora eu virei o quê? Matrix pra ter que desviar de laser, mano? Eu sou muito bom, rapaz. Respeita. 7000 de XP, que é isso, cara? Dá muito esse aqui, velho. Calma, tem coisa pra cá, a gente vai ter que achar um martelo, ó, pra destruir. Ó, tem XP aqui, hein, casal. Tem uma sala aqui pra trás, velho, ó. É, vai, provavelmente o martelo vai tá aí. Tem uma geringonça giratória aqui pra coletar, velho. Ah, a gente precisa de uma geringonça giratória, uma pólvora e uma fita adesiva. Geringonça giratória. Achei aqui a fita adesiva, tá atrás desse negócio aqui. Ó, o parceiro do código Morse tá com o código... Pólvora do código Morse aqui. Aqui, ó, fez, boa. Ah, é o caiu do código Morse. Peguei C4. Abri aqui, seu chão. Uma chave, outra chave, outra chave. Ixi, só uma porta viu. É a verdadeira, né? Mano. Mas abriu essa porta aqui junto, calma aí, abriu isso aqui junto, ó. Pulha. Passei, você tem que dar um pulo pra ele conseguir bater a cabeça de baixo. Você dá um pulo na água. Não, dentro dela aqui, ó. Isso. E aí você nada rápido antes que você morra afogado. Tô indo atrás de você. Não é aqui? Meu Deus, é aqui então. Nossa, tô ficando asfixiado, véi. É pra cá, hein, casão. Vai pra direita que eu vou pra esquerda. Aqui não tem nada. É pra esquerda mesmo que eu achei uma... Eu vou de óbito. Achei a saída. Se salva, meu irmão. Boa. Ah, o que, que eu achei aqui? Uma chave, achei a chave. Nossa, eu vou ter que voltar, salsichão. Eu vou morrer também. Mas acho que eu vou morrer, vou ter que voltar no checkpoint, velho. Eu já vou adiantando, então, pegando as chaves, mano. Morri. Minha chave dropou no caminho de volta, velho. E tio XP aqui, o Incasão nem avisou nós. Ah, é, foi mal. Vou levar a chave também. Ó, a minha que dropou aqui, eu tô ouvindo o barulho dela dropada. Deixa eu pegar. Aqui, boa, 3 chaves, peguei. Então pera, segura. E 3 Kikos? Será que não dá pra gente pegar 3 Kikos? 3 Chiquinha. Só 3 chaves? Isso. Pode abrir a porta, eu vou aguardar vocês. Ixi, tá enchendo de água aqui, salsichão. Tem que abrir logo. O piso não tava aguado assim, tava? Vou abrir essa aqui primeiro, ó. Calma, não, Icazão. Ah! Meu Deus. Jump Scary. Ah! Meu Deus. Essa daqui, certeza. Aqui, ó, o parceiro achou. Ih, só que eu não tenho mais chave. Eu também não. Vamos ter que ir lá buscar de novo. Nossa, eu vou morrer se eu vou buscar. Eu vou correr lá. Beleza, o Incasão pega a chave pra nós. Vai dar, beleza. Tem que tentar voltar, tem. Bora. Beleza, deu. Bora. Ai, eu entrei na água de novo. Eu não tenho medo de você não, filho. Eu não tenho medo dos seus joguinhos, não. Nossa, vocês vão precisar de chave também pra entrar, se ferraram, velho. Enquanto vocês vêm, eu vou ali fazer um xixizinho. Calma aí, vai falando com o chat aí também, que eu vou deixar desmutado. Vou falar com ninguém, peraí, eu sou desumilde. Eu vou falar com ninguém. Aê, cadê o Incasão? Salve o Incasão, deixa eu dar um oi pra galera do chat do Incasão. Salve rapaziada, tudo bom? Vou fazer agora uma apresentação pra vocês, tá? É a minha melhor apresentação, acompanhem.
Não, pera aí que esse aqui eu tava só com calor, rapaziada, desculpa. Me enganei. É esse, ó. Pra vocês, galerinha do chat do Icazão. Cheguei. Bora. Oxe, tava fazendo tá rolando aqui, tá rolando uma festa aqui do nada. O outro ali tá sendo preso. A gente tava entretendo a galera do seu chat com uma dancinha. Opa. Ainda bem que foi ele, não nós, né, mano? Que deve ter doído. Certo? Bom, o checkpoint tá aqui, então só pode ser alguma coisa pra cá. Tá atrás das caixas aqui, ó. Certeza que tá atrás das caixas. Mano, não é possível. Olha teto, vê se tem alguma alavanca. Aqui, ó. Tava aí até avisa, agora. Avisa o código Morse ali. Ah! Ixi, eu acho que o cara caiu. Acho que ele caiu, ó. O Caião? Aê, voltou. Será? Acho que caiu, porque ele tava andando, olhando pra parede, quando cai a conexão, velho. Vambora, então. Ah, tava mó da hora jogar com ele. A gente vai honrar o nome dele, a gente vai honrar seu nome, Caião. A gente volta pra te buscar, meu querido. Esquerda ou direita, Vincazão? Vamos ver se você já joga a moeda. Esquerda pra esquerda, direita pra direita. Quer dizer, cara pra direita, esquerda. Ixi, não dá pra fazer multi agachado. Então vambora pra esquerda, que eu ia chutar a esquerda. Tá, vou com você então. Ai! E a gente ia ter passado sem pegar XP, mano. Pô, você nem falou nada, você falou ai, eu já tava indo embora daqui já, eu ia falar hoje. Tô vendo um raio laser ali na frente, ó. Ah lá, você não queria... Eu virei o 007 aqui de novo, ó. Não, mas esse aqui, como é que... Ah, pô, e se a gente fizer um mapa só de fugir dos lasers, mano? Dá outro também, mano. Ai, pegou minha pontinha do dedo, velho. Tomou um tiro no dedo, faleceu. Oxe, eu consegui pular por cima do laser, você viu? Tenta bugar o bagulho escalando. Eu vou bugar esse aqui, ó. Deixa aparecer a tecla. Calma aí que não foi, vou de novo. Ah lá, ele falou que ele esqueceu de pagar a conta de internet, cortaram lá, Vincazão. Ih, agora dificultou. Dificultou nada, mais fácil que isso aqui. Nossa, que confusão. Tá preula, velho. Opa, eu espero o XP, peguei. Não! Ah, mano, não é possível, velho. Vou botar a musiquinha da... Ah, que é isso, velho. Ô, oh, mas eu já tava pra sair da porta, o negócio apareceu no último segundo, mano. Aí, ó. Boa, passei. E cadê os aplausos, Vincazão? Olha os aplausos que a gente passou. Será que esse aqui é o último? Ele tá falando que é o final, não sei o quê. Ah! Congratulations. You made it out alive. We'll be back soon. Quanto de XP, 3 carinho. Enjoy, like, and favorite the map. Pô, da hora esse, hein? Mas achei os jogos de terror meio a mesma fita, toda fita. É, então.